Muito obrigado, senhoras e senhores. Bem, boa noite, bem-haja a todos. Está tudo bem? E é isso que conta. Eu não sei, não tenho palavras em que possa agradecer a vossa atenção dispensada e a vossa presença, porque já cá vim muitas vezes à Madeira, mas encontro sempre uma porta aberta e muita gente. Portanto, não tenho palavras em que possa agradecer, senão uma palavrinha muito pequenina, mas que vem daqui. Obrigado. E agora eu tiro unir à minha maneira. Quero ouvir essas vozes todas a cantarem comigo. Força aí, vai. Senhoras e senhores, olha, ouve lá, Joca, tu abriste dois programas ao mesmo tempo mesmo, fecha um aí, vai. Uma canção sem letra, sabem porquê? Porque assim toda a gente pode cantar, que é só lá, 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 e ninguém se esquece da letra. Pode ser ou não?
Olha lá, assim vai.